Foda-se. Eu tirei. E tem que ver o que é que se passa outra vez com o cara do. Não, que eu não, nem dois tem que meter. Tem algum capacete aí? Preciso umas sapatilhas. Tem aqui umas sapatilhas. Tem shotgun, tu? Então anda aqui que tem aqui balas. Tem aqui um gajo, tem aqui um gajo! Já tá. Também eu. Olha o meu chapéu, pé, tens que ver. Vou ter contigo. Parece que mais japonês que é o cara. Foda-se, o meu PC está a brecar, mano. Ele não fazia isto. Olha, estamos no sítio certo. Tens sapatilhas, não tens? Onde é que eles estão? O verde e o roxo. Esse cozinho, o gajo para estar ali sentado. Está sentado dentro da casa do curso, o gajo. Tá esperando o azul.
Olha a capa. Tens balas. Então toma, pera, toma. Já tenho. Mas convém vir aqui fazer scrap na mochila. Para tu conseguir fazer o que eu tenho. Ah, já. Estou a procurar uma espécie de. Se fosse a arma de um caminhão. Olha os filhos da puta, estão a ir embora ou quê? O gajo deu-me um capacete. Mas não é o capacete que o mano me deu, meu. Tem aqui mochilas militares. É o verde. Se calhar ele. Se calhar ele. Olha o medikit, apanho. É albino, nunca viu nada na vida e está apanhando tudo. Não, é que está a apanhar bem tudo. Está aqui. Vou deitar fora. Onde é que está? Não é isto. É isto. Isto vou rasgar. Encontrar um carro novo. Conduz. Olha um carro, olha um carro. Thank you.
Fortnite? Yeah. Really? Como? Sorry. Entra, caralho. Como é que eu te acertei, meu? O gajo me matou, mas tipo, tu assististe o gajo. Tipo, entre si, o gajo ter-me matado, eu tinha estado em movimento. E estava lá embaixo a dizer que o gajo matou-me, mas tinha sido coronhado. É sério? Foda-se. Não tem capacete. É, eles acertaram. Tá onde? On the floor, I bet. Oh, this? Thanks, bro. No problem. Ai do céu, nem consigo ver, foda-se. Tá a subir, parece o Kefa. Ah! Podes! Sim! O verde apanhou a grande amarra! O verde entrou no carro porque o azul também entrou, então ele está todo borrado, o verde!
22 gajos. A esconder o carro. Calma, boy, foda-se. Vai estar ali um carro. Estou aqui também. Agacho-me. Vem um carro. Quem está a disparar, caralho? Caralho! Não, eu estava a ver onde é que estava o carro. Calma. Manda o verde se foder que morra. Aonde? Espera, está a carregar. Foda-se.
Caralho, não tenho balas para carregar! O carro está a arder, o carro está a arder. Ah! Vai, vai, vai. Eu sei, calma. Já fui. Estão a disparar. Não dá. Não dá, caralho! Olha, obrigado. Vai, tenho que meter isto mais. Oh, aquele também que me matou já vai morrer. Tem o gajo. Foda-se, me está a mandar um lag do caralho, meu. Talvez no próximo já não dê. Tens coisas abertas? Não! Tá bem. Boa. Não. Também ganha qualquer coisa. É. Yeah. Boa, imbecil!
Eu acho que o meu. Foda-se, o meu é que está. Queres reiniciar o processo que diz? Não, para quê? Pode ser que fique mais rápido. És o amarelo, não é? Vais para aquelas coisas que estão ali. Não, só mais um. Dois. Foda-se. Oh, foda-se, está tudo a brecar, foda-se. Já vou! Tem alguma coisa aqui? Cuidado, tá bom aí, gajo, Kefa. Eu já tive aí, ah, Kefa. Vem no carro. Aqui uma caçadeira, mas não tens. Tens aqui uma caçadeira. Tens aqui uma arma, uma caçadeira, só que não tem. Não tem balas. Anda, acompanhei aqui uma caçadeira para ti. Tens qual? Ó, já tens? Toma. Toma, tá aí balas. Green down. Ah! Já vou! Green. Vou ter que juntar.
consigo. O pai já me está ali a chamar. Não dá mesmo, acredita, com aquele não dá. Vou ter que sair. Aproveito para o reino. Está bem. Aproveito para o reiniciar o PC. T'es français ou pas, jeune? What? Do you speak French?
Kefa, have you a weapon for me? Yes, I have. Yes, please. Thank you. Do you have bullets at that point? Yes. I have. Thank you. Not sorry, I don't have. Sorry. Good job. Yeah. I don't see anything. It's okay. I'm ready.